Robôs construindo androides, construindo robôs, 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 construindo androides. Tenho que ir buscar o meu filho à escola. Então, sabes que o mundo vai acabar e vou estar fazendo androides. Uma pessoa nunca tem a certeza. Construindo androides, construindo robôs, construindo androides. Uma pessoa nunca tem a certeza. Viste aquela mulher que morreu de chulé? A sério? A sério, juro. Olha, para essa acabou mais cedo. Sabes aquela do urso que foi ao quiosque? Vai um urso a um quiosque na Avenida Liberdade e diz: tens tortas de queijo? Tenho, tenho. Então ele comeu a tosta de queijo. Qual é a piada? A piada vai tendo mais piada com o tempo. Sabes aquela do cão? Era um cão que hoje vinha estrela, encontra um osso e aparecem logo três cães. Já acabou? Já. Isto não tem piada nenhuma, pá. Da conversa com Assunção Esteves. Sim, por causa da expressão sempre foi. Às vezes ponho-me a pensar, será que isto nunca mais acaba? O Sol é uma estrela em declínio. Um dia virá em que o produto da combinação do hidrogênio com o oxigênio, deixando de se decompor de novo para reconstituir à parte os dois elementos, ficará o que deve ser: água. Este dia verá acabar o reino das labaredas e começar os vapores aquosos, cuja última palavra é o mar. Quando estes vapores envolverem com as suas massas espessas o astro arruinado, o nosso mundo planetário cairá na noite eterna. Antes deste fim fatal, a humanidade terá tempo de aprender muitas coisas.